O Datafolha te mostra com 10% de intenção de voto. Ah, legal. A Veritá tá mostrando com 14,6% empatado tecnicamente com o Nunes. Você viu essa da Veritá? Tem várias pesquisas na praça. A gente pode citar um monte aqui. Eu posso também. A minha pergunta é sobre estratégia. Como é que você pretende chegar no segundo turno? Não vai ter segundo turno. Got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I... Aí sim, o impossível pode se tornar possível. João 3-3, ó. Parabéns, menino. A gente vai ficar do outro lado dele também. Vem cá. O Pablo Marçal apareceu aqui, galera. Próximo prefeito de São Paulo, do nada. Eu não sabia, esse cara apareceu aqui, galera. Esse cara aqui é foda, Pablo Marçal. E agora chegou o homem aqui, família. Sensacional, não tenho palavras pra descrever isso. Só força, mano. Deus abençoe. Satisfação demais, hein, Deus abençoe. Nossa, é louco, mano. Você aprendeu onde fazer isso? Eu? Eu aprendi em Mauá. Achei que eu era o bonzão com 4 meias, falou aqui, ó, 8. Deus abençoe. Tem uma menininha, tá vendo? São 3 meninas. Bom demais, tá top. Valeu, gente. Você tomou, não? Toma. Tchau. Geração saúde. Tchau. Deus abençoe, família. 40 anos que eu moro aqui. Então o respeito mora em cima de nós. É aqui, a humildade de vocês permanece. Entendeu? Continua sempre assim, igual ele mesmo. A humildade dele. Chegar aqui. Nós temos que ter um respeito por nós mesmos. E esse respeito permanece em cima de nós. Manda um recado pro povo de São Paulo aí, pra todas as comunidades, pra gente não desistir, que nós vamos mudar sim. Não, vai ter que mudar, pô. Vai ter que mudar. Não vai mudar, porque se você não quer mudar com você mesmo, então não muda com nada. Mas sabendo que o respeito mora em cima da gente mesmo. Ninguém vai desconfiar da roda. É isso mesmo. Como é que você chama? Mara, quantos anos aqui do Paraná? Eu tô há 10 anos. 10? Você é a prefeita agora, o que você vai fazer? Vai lá. Então, tem muita coisa pra melhorar. Mas a nossa mentalidade entra muito em cima desse cara que fala, mano. Ele muda a gente. Cara, hoje eu não sou onde eu quero estar, mas hoje eu assisto muito seu vídeo. Tem um livro seu, muita coisa sua. Nem faz parte disso. Certo? Né? Chama? Albert. Albert, tamo junto. Seguidor. E a senhora? Fanático seu. Vanei, tamo junto. Deus abençoa. Abençoado já. Ei, com certeza. Se tivesse que fazer uma primeira coisa por Paraisópolis, o que vocês fariam? Cara, mudança mesmo e ajudar o povo, não tem outra. Fala um assim específico. Específica? É. Na saúde, né? Coisa com. Para ocupar as crianças, é uma questão de gerar emprego localmente. O que seria um negócio que geraria maior impacto para vocês? Gerar emprego e impacto, mano. Cara, eu acho que é só isso mesmo. É a pegada de mentalidade. Mentalidade. Mudança de mentalidade. Não existe fazer. Outra coisa. Só. Então, já que você não vai ser o prefeito, deixa que eu faço. Vamos fazer. Eu vou ajudar você a fazer isso. Pode ter certeza. Volta comigo.
O papo é rap, Deus vai mudar nossa sorte aqui. Eu tenho certeza disso, já mudou. Deus abençoe. Valeu, obrigado. Obrigado, viu? Tudo bem, vai. Manda uma pergunta. Você vai mais, você foi forte. Como é que você chama? Curso. Meu nome é Vânia. Vânia. Faz a pergunta que eu já dou a minha torinha, então. Fala uma parada aí que você quer mudar, vamos lá. Eu quero parar de procrastinar e começar a ter mais ação. Porque tá. Às vezes eu começo a fazer e paro. Tudo que eu começo eu paro. Então vou te falar a procrastinação, você vai pirar. Primeiro ela é química. Sim, verdade. Tanto de açúcar, tanto que você dorme, tanto que você bebe água e o tanto que você faz exercício. Essas quatro coisas estão faltando. Se você arrumar as quatro coisas, você já não fica com o corpo deixando as coisas para depois. Aí a parada agora é automática. A procrastinação é a ladra da alma. Então o que, que é isso? Seu corpo quer fazer uma coisa, sua alma quer outra. Então como seu corpo está comendo um pouco de açúcar, dormindo menos, bebendo menos água e fazendo menos exercício, vai procrastinar. E quando a gente não consegue, tipo, manter esse ritmo, a gente sabe que tem que fazer, não consegue não, fazer. Não, é isso. Sua vida é prioridade, certo? Sim. Acima de tudo. Sua família ficar em paz, pra você prosperar mais, pra você viajar, pra você fazer tudo, você vai ter que investir aonde? Você. E pra investir em você, essas coisas básicas. O bilionário e o mendigo dá conta de fazer. Ou seja, todo mundo dá conta de fazer. Dormir... É assim, né? O mendigo, às vezes, na rua tem uma dificuldade. Mas né? Falar é fácil, fazer é mais difícil. É, então, mas faz primeiro, aí você vai melhorando. Faz aos poucos. Isso, não, você não vai ter o resultado do nada. Será? Ninguém vai desconfiar da roda. Como é que você chama? Mara. Quantos anos aqui? Não, mais eu tô há 10 anos. 10? Você é um prefeito agora, o que você vai fazer? Vai lá. Então, tem muita coisa pra melhorar. Edson. E aí, Edson? Firme na rocha? É nóis, vou ligar o vídeo aqui então. Cadê? Cê, pera aí, vamos ligar pra você no vídeo aqui, pera aí. Ó o homem aí, firme ou não? Firme, eu vou descer aí pra te ver, posso? Claro, vem descendo aqui, tamo aqui, ó. É nóis, aí ó. Aí, ó. Tamo junto. Vem pra cá, é nóis. Tirando cidade asiática, nós somos a maior capital em gente, né? Então, assim, nós somos um povo forte. Só que o povo, tudo que você quer fazer grande, ninguém quer. Nós vamos criar mais pontos turísticos. Inclusive, você deixou uma situação em aberto. Por que que não tem movimentações aqui históricas? Porque a gente não investe em storytelling. Por que que todo mundo vai para a cidade? É assustador esse número. A cidade de Orlando, nos Estados Unidos, ela recebe por ano 80 milhões de visitantes. 80 milhões. O Brasil inteiro, salvo engano, recebe 6 milhões e meio. O elevador da Torre Eiffel recebe mais visitantes do que o Brasil inteiro em um ano. Ou seja, por que que esses países fazem isso? Porque eles contam histórias. Eles investem em história. A cultura é muito forte. E a gente não tem isso. Boa tarde para todo mundo. Ô Hudson, vem cá, jovem. Hudson Marçal, vem cá. Gente, uma salva de palmas pro meu irmão, Hudson Marçal. Vou fazer um discurso rápido aqui, que eu já tenho um outro evento para ir. Eu quero falar que, desde pequeno, meu irmão era uma grande inspiração para mim. A gente tem uma pequena diferença de idade. Eu lembro dele batalhador ali no começo da vida dele, né? Ele empreendendo, sendo representante, inspirando a gente. Nós somos quatro irmãos. Eu sou o caçula. E todas as eleições eu via meu irmão trabalhando para alguém, né? Todas as eleições eu via ele servindo um político, elegendo muita gente. A maioria das lembranças que eu tenho dele é dele servindo alguém. Então, na última eleição eu tinha falado para ele: sai deputado federal, cara, você tem essa veia política, você tem esse chamado político, vai servir o povo. Ele acabou não saindo, eu fiquei até contrariado com ele. Ele decidiu não sair, e na hora que ele me falou sobre esse momento que ele quer servir a nossa cidade, para quem não sabe, eu nasci aqui em Goiânia, nasci em Chateaubriand, dentro de um Voyage, né? Nem esperei chegar na maternidade. Eu,
Eu falo para vocês que a nossa cidade querida precisa de gente que está disposta a servir, que ama gente. Tem muitos políticos que têm se apoiado, né? A nossa pré-candidatura ali em São Paulo, a Prefeitura de São Paulo, e eu vejo as pessoas falando, não, nós já levamos, agora nós precisamos de vencer o tempo, né? Eu estou muito, muito animado lá em São Paulo e quero pedir para vocês, né, aqui no lançamento, hoje é o lançamento da candidatura, né? Da pré-candidatura, já ia pedir voto aqui, mas não pode então. Então, o lançamento da pré-candidatura, né, nos próximos dias, a campanha começa oficialmente dia 16 de agosto para todo mundo. Eu quero apresentar meu irmão aqui como alguém que ama a gente, alguém que tem solução para a cidade, alguém que de fato pode trazer uma melhoria para o nosso povo. E quero pedir para todo mundo que está assistindo, para não desanimar com política, porque política só tem gente ruim. Os cargos de prefeito, vereador, deputado, né, em todas as esferas, nas três esferas, esses cargos eles são ocupados por gente muito ruim. São 70 mil pessoas que hoje sentam numa cadeira de vereador, de prefeito, tem gente que não tem perfil para isso. E eu vim aqui prestigiar, né, todos vocês estão aqui, vim pedir para vocês apoiar essa pré-candidatura dele. Alguns amigos mais próximos têm que sempre estar próximo de alguém que está migrando para a área pública, porque quando você vem de um setor privado, você só ouve desânimo das pessoas. Por que você está fazendo isso? Né, nós que temos um grupo hoje multibilionário, não tem ninguém, absolutamente ninguém do meu perfil falando assim, ó, esse aí é inteligente o que você está fazendo, só você vai perder muito com isso. Já ameaça de morte eu já tive algumas, perseguição política já começou, mas eu sinto de verdade que a gente está aqui para servir. Esse é um tempo de servir nosso povo e eu fico muito feliz, Uts, de ver você parando as suas coisas para realmente seguir aquilo que desde pequeno eu assisti você fazendo. Desde pequeno eu lembro de você servindo vários políticos, você herdou isso aí do nosso pai, do saudoso Wilson Marçal. Ele nunca foi candidato, né? Mas ele sempre ajudou, trabalhou no Legislativo, foi funcionário no Legislativo também. A gente não está aqui do nada, né? Meu pai serviu alguns senadores, ele serviu governadores, deputados, ele tem uma longa trajetória na política, não tendo cargo, mas sendo alguém que serviu bastante. Eu lembro do nosso pai falando pra gente desde pequeno que a gente ia ser político. O Uts aceitou desde sempre, mas nunca foi para cima. Eu sempre rejeitei, sempre, 100% das vezes. E eu lembro dele falando, ó, vocês têm que ser político, tem que ser político para ajudar os outros. Eu lembro da gente, uma história com o nosso pai, da gente numa Kombi, ele gostava muito de comprar com o dinheiro dele ali, comida na Ceasa, e a gente distribuir, né, nas periferias, a gente fazer isso junto, ajudar o Hospital do Câncer também. E eu lembro dele sempre falando isso, ó, vocês vão ser políticos. Eu lembro que o Uds falava, vou, e eu falava, não. Eu falava, eu não quero. Se vira aí, se o Uds quer ser, é problema dele. Acho que chegou um dia de alinhamento, né, da gente, de fato, parar um pouco do que a gente está produzindo na nossa vida privada e servir mais as pessoas, né? Fazer com que as pessoas tenham uma vida melhor, apesar da descrença política no Brasil hoje, a gente pode mudar completamente o cenário da vida das pessoas, mudando as leis, né, favorecendo as pessoas que precisam de ajuda, não atrapalhando os empreendedores, porque de fato, se o empreendedor estiver crescendo, ele aumenta a quantidade de emprego. O que que ele faz? Ele aumenta a renda, apoiando o serviço público, né, trazendo tecnologia, trazendo soluções diferentes para a gente avançar como povo. Então, eu quero te agradecer, Hudson, por você responder esse chamado. Eu acho que a gente acabou herdando isso do nosso pai, né, não de ter cargo, mas de servir na política, ter essa veia política. E até que enfim, estamos aqui fazendo o lançamento aí da sua pré-candidatura. Vai levar esse negócio, você tem amigos aqui que estão contando com você, vai aparecer muita gente para te servir. Nós vamos levar o conservadorismo, né? A questão, eu achava tão brega quando eu ouvi o Emael falando na campanha para presidente, ele falava assim, vamos defender a família, e eu achava, esse velho está doido, o que ele está falando?
Mas acredite, ele já sabia que a família ia entrar nesse colapso e ele já defendia isso há 6 eleições de presidente. Tive o prazer de conhecer ele pessoalmente. Nós vamos defender os valores cristãos, nós vamos defender a liberdade, nós vamos defender aquilo que traz liberdade econômica. Nós temos que defender um Estado enxuto, né? Um Estado com a máquina do jeito que eles estão operando, a gente vai quebrar. Por isso que você, às vezes, está aqui assistindo. Obrigado pelo apoio, né, que vocês estão dando na pré-candidatura do UTS. Mas eu quero te pedir, alguns de vocês precisam entrar na política. Eu resolvi entrar para a política, né? Eu e meu irmão, nós estamos entrando juntos. A gente resolveu entrar para a política para fazer o seguinte, para colocar mais gente do nosso perfil na política. A gente tem que empurrar esse povo para fora. Comunismo nunca funcionou em lugar nenhum do mundo. Nenhum lugar do mundo e nem vai funcionar. Nós precisamos é de liberdade. Nós precisamos é de liberdade para as pessoas pensarem, para elas aprenderem, empreenderem, crescerem, né? E não a tal da igualdade onde todo mundo vai ficar pobre. É só olhar para a Venezuela. Você tem uma do lado aqui, um exemplo que não funciona. Então, meu irmão, quero que Deus te abençoe muito. Que você não desanime nessa guerra. Vai gastar a sola do sapato. Vai ver o povo. Vai entrar no ônibus. Vai sentir a dor de todo mundo. A gente que prosperou, a gente às vezes fica um pouco afastado daquilo que a gente já viveu. Eu sei de onde você saiu. A gente saiu de uma situação difícil e venceu na vida, estudando. Você que é um dos melhores vendedores que eu conheço. Você prosperou com a sua arte, com as suas habilidades, com o seu talento. Eu acredito muito que você vai poder, no dia 6 de outubro, ter uma resposta do povo falando assim, ó, a gente autoriza você para servir a gente. Eu acredito nisso de verdade. Vai para cima. Primeiramente, eu quero agradecer a Deus aqui nessa tarde. Quero agradecer a presença de todos vocês aqui e quero te dar um abraço, meu irmão. Quero dizer para vocês que nós estamos decididos que é hora de governar. Que se levantem os generais de Goiânia, que levantem os generais do Brasil, que se levante os generais de São Paulo. Que você não fique de braço cruzado esperando acontecer. É hora de nós fazermos as coisas acontecerem. É hora de verdade de parar de faz de conta. Fazer que faz e não faz. Mas é hora de você fazer de verdade. Pensar no futuro dos seus filhos, no futuro dos seus netos. Pensar na força, na economia, pensar na educação, pensar no transporte, pensar na vida, ser humano, pensar no trabalhador, pensar na classe. O meu irmão não tinha necessidade nenhuma de colocar o nome dele para pré-candidato a prefeito e para se tornar prefeito de São Paulo. Mas é uma grande necessidade de mostrar que está se levantando homens de verdade, homens com caráter, homens que têm hombridade e que sabe e que tem responsabilidade a bandeira que está levantando, que é Deus, pátria, família e liberdade. Que está levantando um grande exército, que está levantando os grandes generais dessa terra, que está levantando homens de verdade, que está te encorajando. Eu quero convidar você que leve a mensagem de Goiânia, de São Paulo. Pablo Marçal será o prefeito de São Paulo, sim. Pablo Marçal está preparado para transformar a cidade de São Paulo. Para São Paulo não ser mais a São Paulo que é, mas sim verdadeiramente ser uma cidade extraordinária, a maior potência do Brasil e do mundo. Porque homens de verdade precisam ser levantados igual meu irmão Pablo Marçal. Porque ele está se posicionando ali em São Paulo. E eu tenho certeza, Pablo, que você será eleito no primeiro turno, meu irmão. Você será eleito. E eu quero aqui, juntamente com toda a cidade de Goiânia, nós vamos estar juntos, Goiânia e o Brasil, preparando para preparar a sua cadeira lá em São Paulo. Preparando
para receber Pablo Marçal. E eu quero dizer para vocês, meus amigos, presidente do Sicoob, presidente do SESP, meus amigos que estão aqui, Josimar, cientista político, Pablo, está aqui com a gente, está junto com na nossa campanha. Quero convidar meu amigo aqui, Fred Rodrigues, nosso pré-candidato aqui, o Fera, é o homem mais corajoso de Goiânia para se tornar o prefeito de Goiânia. Fred, meus parabéns, meu chefe. Deus te abençoe. É uma alegria estar de lado com esse time. É uma alegria ser direita. É uma alegria estar no PL. As pessoas me perguntam, por que você está no PL? A resposta é só uma. Porque no PL tem a resposta que o povo precisa, a resposta que Goiânia precisa, a resposta que o Brasil precisa. E o Pablo junto também, direitista, em São Paulo, para ser o prefeito. E Fred Rodrigues para ser o prefeito de Goiânia. Não vamos permitir barganha, não vamos permitir, faz de conta, chega de político de estimação, chega de político que é bonzinho, te dá alguma coisa. Nós temos que dar o quê? Serviço, caráter, realidade, aquilo que o povo precisa receber. Nós temos que estar juntos, queridos, juntos. Aqui tem os generais aqui, da indústria, do comércio, de todo o mercado. Eu quero dizer para vocês, o que o Pablo disse aqui, meu irmão, desde pequeno, desde quando eu me entendo de gente, eu sou empreendedor. Desde 1984, quero contar um pouco a minha história para você. Eu comecei como jornaleiro, sabe com quem que eu tomava café da manhã? Com Íris Rezende Machado, em 1984, quando ele era governador do estado de Goiás. Em 1992, eu fui presidente do Grêmio Estudantil, aí começou a minha carreira política. Eu participei do impeachment do Collor no Senado Federal, eu tinha apenas 21 anos, Pablo. Fui presidente do Grêmio, eu fui para o movimento Cara Pintada, sabe para quê? Para retirar Fernando Collor de Mello. Nós nunca cruzamos os braços para fazer e trazer a verdade para a população. Essa é a família Marçal, essa é a nossa origem, esse é o nosso sangue. Agora chega de ajudar os outros. Vamos ajudar aqueles que querem ajudar você, aquele que quer fazer realmente para você. Fui gerente de prospecção da agência de fomento, 4 anos, em 4 anos eu rodei o estado inteiro, levando projetos para empreendedor, gerando força para o mercado, gerando força na 44, projetos para Ipameri, fortalecendo o polo de moda, que foi um projeto que se estendeu para todo o estado de Goiás. Está aqui o filho do prefeito, eu quero cumprimentar o Marlin, filho do meu amigo pessoal, Jânio Pacheco, prefeito de Ipameri. Obrigado, Marlin. Veio de Ipameri, Pablo, aqui para nos prestigiar. Está aí uma prova que nós levamos muita estrutura. Eu não sou de ficar atrás de mesa. No meu gabinete eu não vou ficar atrás de mesa. Eu vou estar junto com vocês. Eu vou estar com vocês, assistindo de perto, levando o projeto e o progresso que Goiânia precisa, que Goiânia espera. Chega de fazer de conta, vamos junto mudar a história de Goiânia. Chegou a hora. Hudson Marçal, Pablo Marçal, prefeito de São Paulo, Fred Rodrigues, próximo prefeito de Goiânia, com certeza, Fred. Conta comigo, nós vamos rodar Goiânia, rua por rua, a grande Goiânia, a região noroeste, rua por rua. Quem não conhece, vai conhecer, porque quem faz o barulho é você. Se você ficar calado, o Pablo mesmo fala, se você ficar calado, não contar a sua história, você perde a oportunidade. Não vamos perder a oportunidade, Fred. Você é um gigante. Você é um gigante. Essas pesquisas aí não falam nada. É igual falar que o Pablo está com 7, está com 10, o Pablo está com 30, está com 40, já está em cima. É? Então, assim, eu quero dizer para vocês. Hoje é minha pré-candidatura e eu quero dizer para vocês, vamos estar juntos, de mãos dadas, com Pablo Marçal, por Goiânia, por São Paulo, pelo Brasil e pelo mundo. Pablo Marçal, pré-candidato a prefeito. Eu, pré-candidato a vereador por Goiânia, Fred Rodrigues, pré-candidato a prefeito de Goiânia. Estamos juntos e vamos juntos, de mãos dadas, mudar a história de Goiânia. Thank you.
lá, vem, pô. Atravessa a rua aqui, ó. Tá. Boa noite. Cadê o cara? Vai rapidinho. Vamos lá, guerreiro. Estou aqui nos 10 anos de comemoração dos 10 anos do Templo Salomão. Assisti o culto aqui. Quero dar os parabéns. Já tinha 10 mil pessoas sentadas e mais 5 ou 7 mil aqui do lado de fora. Paulistano é um povo de fé, alguém que acredita, né? Nós somos muitos cristãos aqui. Essa cidade começou, né, com oração de 13 jesuítas. Somos uma grande cidade com muita diversidade. Aqui meus parabéns para todo mundo. Estive aqui no Templo Salomão comemorando os 10 anos. Primeira vez aqui no Templo Salomão. Parabéns aí para todo mundo que ajudou a construir, né, que tem edificado essa cidade. Tamo junto. Something I can't undo. Aqui, ó. Aqui, ó. Confrontado todos os jornalistas. O senhor hoje tem uma rejeição que é a segunda principal rejeição, só perde pro Boulos em rejeição. O Lula, senhor... que a maior rejeição foi presidente da República. Corte rápido. Conta aqui nos comentários quem você gostaria que enfrentasse o Pablo Marçal. Fala, gente, tudo bem? Tô gostando muito, né, do respeito dos entrevistadores, jornalistas, comentaristas. Tá sendo bem, bem fortificante pra mim, né? Tô aprendendo muito. E eu quero saber de você, quem que você acha que vai ser aquela entrevista que eu vou suar frio, vai tremer meu bigode? Marca o nome da pessoa, que é William Bonner, César Prale. Quem? Cabrini? Quem é a pessoa? Da Atena? Quem será a pessoa? A Natuza, nem vou falar que ela é uma coitada. Mas quem que você acha que vai fazer um suar frio, dar aquela trava emocional? Quem no Brasil tá preparado para fazer esse descompasso aí nas minhas ideias? Coloca aqui embaixo que eu quero ver, que eu já vou estudar, né? Vai lá.